É isso aí, rapaziada. Vamos para um pequeno tutorial aí de como usar o Chat Engine no novo Subsistência aí Alpha 60, a nova atualização que saiu aí. Vamos tentar fazer esses códigozinho novo agora aí. Bora. Primeiramente a gente tem que fazer um baúzinho aqui, né? Pra gente conseguir fazer. Que tem que estar com o baú aberto. O Chat Engine já está aberto aqui. A gente vai fazer a corda aqui, rapaziada. Multiplicar a corda. A gente vai colocar o... Vamos primeiro aqui, né? Vamos achar o jogo aqui, ó. Ok. Vamos colocar o valor da corda que tem ali. Tem 11 cordas. Vamos dar o free scan aqui, né? Vamos embora. Boa. A gente volta pro jogo. A gente divide por 1. Puxa pro baú o menor número aqui, que é o 1. Deixa o 10. A gente volta pro Chat Engine. A gente agora coloca o valor de 10. Dá o Nest Scan ali, ó. A gente vai apertando até ele procurar diminuir o menor valor possível. A gente volta pra cá. Ver se ele vai diminuir mais um pouco. Não, não diminuiu, né? Então a gente vem aqui, diminui mais uma vez. Joga pra cá. Ficou 9. A gente coloca o valor de 9. E agora chama. Olha lá. Clica duas vezes com o botão esquerdo do mouse. A gente vai colocar o valor de 2000. Você pode colocar 200 também. Fica a sua preferência. A gente dá OK. Volta pro jogo. Segura o Shift. Aí com o botão esquerdo do mouse você pega a corda. Só faz assim e solta de novo no mesmo lugar. Ela foi pra cá, tá vendo? Pro baú. Agora com o botão direito você pode dividir. Ele vai dar 900 e pouco. 951, 951. E aqui deu 100, tá vendo? Daqueles outros que a gente dividiu. E é isso aí, rapaziada. E esse foi o pequeno tutorialzinho aí. Do novo Chat Engine aí. Fui, valeu e obrigado.